Oi, gente! Hoje eu venho com um vídeo de receitinha, mas esse vídeo é bem especial porque é um projeto lá do grupo das Amigas de Verdade, lá do WhatsApp. E eu vou deixar aqui o link dos canais, dos vídeos participantes desse projeto. É um projeto de Páscoa, então todos os vídeos vêm com o tema de Páscoa. E eu escolhi uma receitinha muito fácil e muito gostosa de fazer. São as cenourinhas de Páscoa. Muito gostosa. Se você quer ver a receitinha e quer fazer também, não sai daí. Os ingredientes são os seguintes: uma lata de leite condensado, 1/4 de xícara de chá de cenoura ralada, 6 colheres de sopa de coco ralado, meio tablete de chocolate branco, corante alimentício laranja a gosto, meia colher de sopa de manteiga, uma xícara de chá de açúcar para envolver os docinhos. Vamos começar a preparar. Em um liquidificador, vamos colocar o leite condensado e a cenoura ralada. Passar no liquidificador, deixar bem homogêneo. E depois colocar agora dentro da panela com os outros ingredientes: a manteiga, o chocolate branco, o coco ralado, o colorante. Se não tiver, não tem problema. A cenourinha vai ficar mais clara. Agora vamos cozinhar até o ponto de brigadeiro no fogo baixo, mexendo sempre para não queimar no fundo. O ponto perfeito é aquele de brigadeiro, assim quando estiver desapregando do fundo da panela. Eu coloquei no prato para esfriar enquanto eu estava preparando aí os palitinhos com o lacinho verde. Tudo pronto, agora vamos fazer as cenourinhas. Eu vou molhar minha mão com água. Agora iniciamos a modelar a cenourinha. É muito fácil, muito fácil. Agora vamos levar no açúcar para granular. Vamos espetar aí o palitinho. Olha que linda essa cenourinha. Com a ajuda da faca, a gente vai fazer aí esses tracinhos que imitam a cenourinha. Agora sim, está pronto todas as cenourinhas aí para a Páscoa. Espero que vocês tenham gostado. E eu quero deixar uma mensagem de Páscoa a todos vocês que me seguem aqui no canal, que durante a Páscoa é um momento de reflexão, de perdão, de renovação, tempo de esquecer as mágoas e libertar o coração. Foi isso que Jesus morreu na cruz para nos ensinar. Então, Páscoa não é só chocolate, doces, é estar unido com a família. Bom, gente, é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo da receitinha doce de Páscoa, as cenourinhas. É isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou do vídeo, não esqueça de clicar aqui em gostei e não esquece de passar lá no canal das amigas para ver, assistir os vídeos delas. Se inscreve, deixa aqui um comentário e até o próximo vídeo. Tchau, tchau, tchau.